Tómate un respiro. Es hora de un café espiritual con el obispo Paulo Roberto. Olá, meus amigos, que Deus lhes bendiga em nome de Jesus. Me gostaria, em nossa meditação da palavra de Deus de hoje, falar-lhes acerca de uma ensinança muito importante que o Senhor Jesus nos ha dado no Evangelho de São Mateus, capítulo 6, versículo 19 ao 21. Jesus disse: "No os hagáis tesouros em la terra, donde la polilla e el orín corrompem, e donde ladrones minam e hurtam, sino a seus tesouros en el cielo, donde ni la polilla ni el orín corrompem, e donde ladrones no minam ni hurtam. Porque donde este vosso tesouro, allí estará também vosso coração." Amiga minha, amigo meu, é muito importante que você compreenda isso. Jesus foi muito claro quando disse: "No os hagas tesouros em la terra." Ele, se não está referindo-se necessariamente a dinheiro, senão a todo aquele que ponemos el coração, que pode ser el dinheiro, sim, pero muita gente vive apegada ao dinheiro, apegada a valores materiais, pero há pessoas cujo tesouro não é el dinheiro, senão uma persona, um ser querido, la pareja, los hijos, su negócio, su posição social, su fama, prestígio, la aparência, no? El cuerpo, quantas pessoas, no? Que idolatram a su cuerpo, no? Assim, culto ao cuerpo. Pode ser hasta la própria religião. El tesouro aqui é todo o que ponemos em primeiro lugar em nossa vida. Quando solo o Senhor Jesus deve ocupar o primeiro lugar. Porque solo Ele é Deus. Solo Ele é o Senhor. Solo Ele pode guiar-nos, conduzir-nos a uma vida vitoriosa, exitosa, segura, feliz. Solo Jesus é digno de toda honra e toda glória. Amiga minha, amigo meu, não é que seja pecado la persona tener dinheiro, la persona ser rica. Não, não é pecado. Ele dinheiro é necessário para que a persona possa comer, possa viver, possa ter uma vida digna de um verdadeiro hijo de Deus. Porque como hijos de Deus, hijos del rei de reis, não podemos viver como mendigos. Não podemos viver uma vida pobre, miserável, não. Como hijos del rei de reis, del todo poderoso, del criador de todo el universo, temos que viver uma vida plena, uma vida próspera, uma vida abundante. Deus não é pobre, Deus é rico. Deus é o dono de todo ouro e toda plata, e seria uma incoerência que um padre rico tivesse filhos vivendo em la miséria, em la extrema pobreza. Não, não é isso o que Deus quer.
Deus quer que todos tenhamos vida abundante, que não tenhamos falta de nada, que tenhamos êxito em todo o que realizemos em nesta vida. Pero o problema é que muitas pessoas se apegam, se aferram a coisas, a pessoas, e se olvidam que a maior riqueza que o homem pode possuir é a presença de Deus em sua vida. A maior riqueza é ter o Espírito Santo, é ter uma fé viva, verdadeira em o Senhor Jesus. Porque solo em Ele estamos seguros, solo em Ele. O apego às coisas materiais é algo que leva uma pessoa ao fracasso, a viver uma vida de frustrações, leva a pessoa a viver uma vida que desagrada a Deus. Porque Pablo, hablando a Timoteo, ele dijo: porque los que querem enriquecer-se caem em tentação e laço, e muitas codícias nécias e danhosas, que hundem a los hombres em destrucção e perdição. Porque raiz de todos os males é o amor ao dinheiro, el qual, codiciando alguns, se extraviaram da fé e foram transpassados de muitos dolores. Amiga minha, amigo meu, é importante que você compreenda que Pablo aqui não está falando a Timoteo que o hecho de ter dinheiro, de uma pessoa ter possessões, ter bens, se amá-lo. Não, não é isso. Ele disse que o amor do dinheiro é a raiz de todos os males, porque, desafortunadamente, muitas pessoas fazem do dinheiro como se fosse um Deus. Muita gente põe sua fé, sua confiança, sua esperança em ele dinheiro. As coisas materiais ocupam o primeiro lugar, são a prioridade em la vida de muitas pessoas. Quando Jesus tem que ser o primeiro em nossas vidas, e quando lo buscamos em primeiro lugar, ele mesmo prometeu que todas as coisas nos seriam añadidas. Mire você. Jesus disse: buscade, pois, primeiramente o reino de Deus e sua justiça, e todas estas coisas, todo o que uno necessite, lhe será añadido. Deus jamais deixa em falta aqueles que nele confiam, aqueles que põem em nele toda sua fé, toda sua vida. Não podemos olvidar-nos que Abraão, que é o padre da fé, Abraão não foi um homem pobre. Abraão foi um homem muito rico. A Bíblia diz que Abraão era riquíssimo, enganado em ouro e em plata. E sua riqueza vindo das mãos de Deus. Foi o próprio Deus quem bendijo a obra de suas mãos. Pero Abraão não tinha seu coração em sua riqueza, em suas possessões. Seu coração estava em el Senhor. El Senhor era el primeiro em sua vida. Tanto que, quando Deus disse a Abraão, que estava em Harã,
E Deus lhe dijo, e agia Abraão, era um homem muito rico, ele tinha muitas possessões, ele era um príncipe. E Deus lhe dijo a Abraão, vete de tu terra, de tu parentela, de la casa de tu padre a um lugar que eu te mostrarei. Deus estava agir probando la fé, probando o coração de Abraão. Se ele seria capaz de renunciar a todo, negar a todo, por amor a ele, por sua fé. E Abraão não titubeou. Ele sabia que não havia marcha atrás, não havia como regressar mais. E naquela época não havia escritura de propriedade, não, nada disso. Uma vez que se fora, então não havia como regressar. E Abraão reuniu o que tinha ali, sua mulher, seu sobrino Lot, e se foi. E saiu sem saber aonde iba. Saiu movido por sua fé, por sua confiança em Deus, demonstrando que Deus estava em primeiro lugar, que era o mais importante em sua vida. E por onde Abraão anduvo, ele foi bendecido, ele foi prosperado, nunca lhe faltou nada. Deus lhe deu muitíssimo mais de lo que ele havia renunciado. E se volveu riquíssimo, enganado em ouro e em prata, porque Deus foi com ele. Deus lhe bendijo. Deus lhe bendijo porque ele pôs o Senhor em primeiro lugar. Ele pôs o seu coração em Deus. Amiga minha, amigo meu, onde está seu coração? Onde está seu coração? Seu coração está em Deus, em sua palavra e no reino dos céus? Ele, Senhor, ocupa o primeiro lugar em sua vida? Pense nisso. Ou seu coração está em las coisas deste mundo, em los placeres deste mundo, em el dinheiro, la riqueza, el prestígio, la fama, em sua pareja, não? Pense nisso. Haga um análise de sua vida. Quizás, se é este o motivo por que você se sente uma persona vazia, uma persona frustrada, infeliz, não tem paz. Quizás você não compreende porque não lhe falta nada. Você tem trabalho, você tem quizás um negócio, você tem dinheiro, não lhe falta que comer, não lhe falta de onde viver, você tem uma família, você tem tudo, tudo para ser feliz. Sin embargo, você não é uma pessoa feliz, você não se sente feliz, há um profundo vazio em seu interior, você vive deprimido, angustiado, triste. Muitas vezes você procura dissimular isso, pero você por dentro está gemendo, está sofrendo. É porque falta a presença de Deus, falta o Espírito Santo em sua vida, lhe falta, sabe, ter um encontro com Deus, um verdadeiro encontro com Deus. É isso, amiga minha, amigo meu. Tome a decisão de cambiar sua forma de pensar, sua forma de actuar, e procure llenar-se com os pensamentos de Deus, llenar-se pela palavra de Deus, porque não é só de pão que o homem viverá, sino de toda palavra que sale da boca de Deus. A palavra de Deus nos alimenta, nos fortalece, nos sustenta, nos dá vida,
Deus quer dar-lhe vida. Deus quer que você tenha abundância. Deus não quer que lhe falte nada. Como Davi dijo em Salmo 23, o Senhor é mi pastor, nada me faltará. Não faltou nada para Davi. Nunca ele teve falta de nada. Ele teve abundância. Porque isso do Senhor, su pastor, Deus estava em primeiro lugar em sua vida. Busque o Senhor em primeiro lugar. E você se volverá uma persona feliz, uma persona vitoriosa. Você terá vida, vida. Você receberá vida. E me gostaria aqui invitar-lhe, você que se sente mal, você que se sente vazio, triste, deprimido, frustrado, quizás você, humanamente hablando, a los olhos humanos, não tenha falta de nada, pero lhe falta algo que você não consiga explicar, que é a presença de Deus. E este domingo estaremos aqui com vocês no Centro de Ajuda Cristiano, aqui em Madrid, em Atocha, em Passeio de Santa Maria de la Cabeça, número 12, cerca da estação de Atocha, Renfe, buscando em primeiro lugar o reino de Deus, buscando o Espírito Santo, ponendo nossa vida, nosso coração em Jesus. Porque onde estiver vosso tesouro, aí estará também vosso coração. Ponga Jesus como seu tesouro. Ponga Jesus como a maior riqueza de sua vida. E busque-lo em primeiro lugar. E você se volverá uma persona feliz de verdade. Este domingo, domingo do encontro com Deus, domingo da cura interior, la cura del alma. Este domingo, 10 de la mañana, Paseo de Santa María de la Cabeza, número 12, cerca de la estación de Atocha, Renfe. E o poder de Deus se manifestará em sua vida e toda sua vida cambiará em nome de Jesus. E se lhe ha gustado este mensagem, lhe ha ajudado, aberto seu entendimento para a palavra de Deus, comparta com seus amigos e familiares, para que eles também aprendam a poner o Senhor Jesus em primeiro lugar em suas vidas. Amanhã regressaremos com todos vocês. Hasta amanhã, que estejam bem. Si quieres volver a escuchar este mensaje, sigue al obispo Paulo Roberto en Facebook y YouTube.